Pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês uma das criações de peixes mais incríveis do mundo. É o tipo de coisa que você não vê todo dia. Tenho certeza que você conhece o panga, né? Um peixe encontrado facilmente aqui nos mercados do Brasil. Pois é, muita gente gosta de comer esse peixe, outras pessoas já têm um pouco de receio, dizendo que é peixe de esgoto. Mas eu vou mostrar agora como o panga tem sido criado em muitos países da Ásia. Pra vocês terem ideia, em alguns criadores oferecem até restos podres de animais para esses bichos comerem. E eles adoram. Você ficou curioso? Continua assistindo, deixa seu like e vem comigo que eu garanto. O vídeo tá muito top. Bom, pessoal, o consumo de peixe ao redor do mundo tem crescido cada vez mais. Muitas pessoas têm deixado de comer a carne de porco, a carne de boi, e começado a se alimentar cada vez mais de peixes, né? Uma carne bem saudável, em alguns lugares até mais barata. Isso tem se tornado muito popular ali em países da Ásia, como Índia, por exemplo. Na maioria das vezes, países daquela região que são um pouco mais pobres, né, acabam investindo muito na piscicultura, até porque as suas próprias religiões, às vezes, não permitem comer carne de boi, por exemplo, né, ou carne de porco. E a piscicultura nessas regiões tem sido cada vez mais explorada. E criadores acabam optando por uma técnica chamada de técnica de superlotação. A gente já viu essa técnica aqui no canal, que mostra a criação dos Magor Catfish, né? Um peixinho parecido com o bagre africano, que é primo dele, na qual é criado em uma grande densidade, uma grande quantidade de peixe em um espaço reduzido. Peixe sobre peixe, literalmente tem mais peixe do que água. E isso é verdade, ocorre sim naquelas regiões também. Mas o que mais chama atenção é que eles têm feito também essa técnica com os pangas. Isso muda tudo, porque o panga é um peixe muito aceito pelo mercado, diferente do Magor Catfish, né? Panga tem aqui no Brasil, existe panga criado aqui e panga importado para cá. Mas será que esse peixe realmente é um peixe de esgoto? Vamos entender um pouquinho sobre essa técnica chamada de técnica de superlotação. Primeiramente, eles pegam grandes exemplares, que serão os pais dessa futura ninhada. São chamadas matrizes. Pegam peixes aí adultos na faixa de 15, 20 quilos, né? Pangas grandes demais. E só por curiosidade, se você não sabe o que é o panga, é um peixe muito legal, nativo do Sudeste Asiático, criado no aquarismo, muito consumido agora no Brasil, né? Nos últimos anos ele foi se popularizando e tem se tornado aí uma escolha frequente no cardápio brasileiro e mundial. Depois que eles pegam o panga, propriamente dito, eles fazem a chamada reprodução induzida. Eles aplicam um hormônio no peixe, estimulando, né, as suas gônadas a produzirem cada vez mais óvulos, cada vez mais esperma, estimulando para que eles entrem na fase reprodutiva. Machos com muito esperma, fêmeas com muitos ovos. Em seguida, eles fazem essa técnica apertando o ventre do peixe, costumam até às vezes fazer uma pequena incisãozinha ali para passagem, e é despejado os milhões de ovos da fêmea em uma bacia, e em seguida pegam o macho e fazem a fecundação de maneira manual. Não é algo novo, é feito aqui no Brasil com inúmeras espécies de peixes que fazem a piracema, né? Isso porque o peixe que faz a piracema, ele não consegue reproduzir em cativeiro, porque ele depende, né, do aumento do fluxo dos rios e tudo mais, é uma série de fatores, então é necessário aplicar hormônio, fazer esse trabalho manualmente, e é feito também com os pangas lá. Lá existe o período das monções, né? É tipo uma piracema, então a gente pode dizer aí que o panga faz um tipo de piracema. Em seguida, os ovos são colocados em pequenos aquários, aonde é aguardado na faixa de 72 horas para que os seus filhotinhos venham a nascer. Em seguida, após o nascimento, as larvas são engordadas aproximadamente 30 a 45 dias em um ambiente controlado. E em seguida, eles começam a preparação dos tanques para abrigar esses pequenos novos animais. Os tanques, na maioria das vezes, podem ser escavados ou de alvenaria, né, de cimento mesmo, tendo em média 1 metro de profundidade. Vale ressaltar que o panga é um peixe tropical, então o clima da região tem que ser suscetível a isso. Então eles preparam o segredo disso tudo, né, o segredo para criar tanto peixe em um ambiente reduzido. Porque qualquer outra espécie numa condição como essa ia produzir muitos dejetos, né? Liberariam muitas substâncias na água, principalmente a amônia, que é tóxica, né? Basicamente a água ia ficar suja. Então eles tiveram que driblar esse problema. Eles colocam um tipo de água corrente, um tipo de água de mina, né? Que é puxada por uma bomba que cai constantemente no reservatório. E por outro lado, ela continua saindo também continuamente, ou seja, água corrente, e essa água corrente deixa o ambiente sempre limpo.
Isso é feito nos magor, catfish, isso é feito em algumas criações de tilápia e também tem sido feito nas criações de panga, dando a chance, né, de se criar muitos peixes em um espaço reduzido, favorecendo ali a parte financeira do piscicultor. Em seguida, o tanque pronto, eles colocam ali os filhotes, né, que vocês viram nascer, e ali inicia a fase 1 de engorda, né, na qual os alevinos vão se transformar em juvenis. Essa fase pode demorar aí até 6 meses, até que o peixe atinja um tamanho satisfatório para a próxima etapa que vocês vão ver. E é nessa fase 1, né, de engorda inicial que viraliza na internet, porque são muitos peixes em um espaço reduzido que realmente espanta qualquer um. Muito similar aos magor catfish que eu mostrei alguns anos atrás aqui, né? É a técnica chamada de superlotação e tem dado certo nessas regiões, né? Às vezes eles precisam criar uma grande quantidade de peixe para abastecer o mercado local, não tem espaço suficiente, então eles aprenderam um jeito de colocá-los todos juntos ali. Vale ressaltar que nem todo peixe suporta esse estresse todo de ficar lotado de animais ali, tá? O panga tem se demonstrado uma espécie até bem resistente nesse ponto, dando sucesso à criação. E é interessante porque existem alguns criadores que têm um pouco mais de capital que realmente alimentam os peixes e cuidam deles da melhor forma possível. Eu não sei dizer que se os pangas que são importados para o Brasil vêm de criadores completamente exemplares ou de criadores péssimos. Eu não tenho essa informação. Mas o fato é que existem bons criadores e existem criadores de fundo de quintal, se assim a gente pode dizer. Os bons criadores oferecem rações de ótima qualidade, oferecem ali comprimidos de vitamina, enfim, cheio de coisa para que o peixe fique saudável. Já os criadores mais largados, né, ou mais humildes, que não têm a condição de oferecer esse tipo de tratamento, possuem máquinas de moer, né? E ali eles colocam restos e vísceras de tudo que é animal que eles arrumam, principalmente frangos. Eles pegam os restos aí de matadouros e colocam os frangos ali para ser triturados e eles oferecem para os peixes mesmo estando podre, né? Claro que no mundo animal o peixe não entende isso, proteína é proteína, vai para dentro e ele vai comer. Mas existem pessoas que dizem que peixes criados dessa forma têm uma carne de péssima qualidade, com um gosto ruim. Eu nunca provei, mas realmente é meio esquisito, né? E ali eles vão engordando, né? Seja com a ração, ou seja com esse alimento podre que vocês acabaram de ver, mas eles acabam crescendo em ambas condições. A partir do momento que eles atingem um tamanho maior, né? Eu diria aí na faixa dos seus 20 centímetros, já chamados de peixes juvenis, eles são enviados para tanques maiores, aonde ele pega um peso maior, né, na faixa de 800 gramas a 1,2 kg, e a partir desse momento o peixe já está pronto para o abate, né? Muitos países ali da Ásia consomem diariamente a carne do panga, tanto é que a fama chegou aqui no Brasil, e o Brasil nos últimos anos tem importado a carne desse peixe e também tem criado aqui, existem criadores de panga no Brasil. Os vídeos que eu estou mostrando aqui agora não são os criadores brasileiros. Estou mostrando apenas os métodos tradicionais que ocorrem em países ali do Sudeste Asiático, que tem feito muito sucesso na internet. Em seguida, os peixes que são destinados ao abate são abatidos, né? São processados, são enviados para o mercado nacional daquele país, para cidades próximas ou até mesmo internacionalmente, são exportados para outras nações que não podem produzir esse peixe. E os demais pangas que sobreviveram, né, que restaram ali, são utilizados para engorda da própria piscicultura, para se transformarem em futuras matrizes, ou é vendido para pesqueiros, ou então são vendidos em lojas para povoamento de lagos e tudo mais. Mas conclusão, é muito errado a gente falar que o panga é um peixe de esgoto. Isso depende muito de onde a gente está importando ele. É um peixe como qualquer outro. Você pode dizer que não gosta do sabor e tudo bem, mas atribuir que o panga é um peixe de esgoto por causa do gosto, isso não dá, né, pessoal? Diferentemente do bagre africano, que veio para o Brasil há mais de 20 anos com intuito comercial, as pessoas não gostaram do bagre africano porque o povo tomou ranço do bagre africano, sabe? Falaram que tinha carne ruim, que tinha um gosto ruim da carne, que era peixe sujo. Tanto é que o mercado de bagre africano comercial no Brasil sumiu, desapareceu. E os peixes que ficaram foram soltos aí nos rios, causando grande problema ambiental. Já no caso do panga, não. Ele é bem aceito no mercado, apesar dos seus estereótipos, né? Ele tem sido bem aceito.
tanto no aquarismo como no, na parte culinária, o panga tem feito muito sucesso. Até mesmo vários pesqueiros aqui no Brasil já têm pangas nos seus lagos para a galera pescar. Mas esse é o vídeo de hoje, pessoal. E aí, você gosta da carne do panga? Você acha ela gostosa? Você já criou um panga no aquário? Bom, responde aqui nos comentários. Se você gostou do vídeo, eu te convido a deixar o like. Vamos colocar a meta dos 6 mil likes nesse vídeo. Será que a gente consegue? Se você está me assistindo aí e puder clicar no like, me ajuda demais. Tamo junto, pessoal. Fica com Deus. Vocês são minha família. Obrigado pela audiência. Em breve, vídeos aqui do Jumbão, do Lago Jumbo e de muita coisa legal envolvendo os peixes. Valeu!